Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu quero compartilhar uma coisa com vocês. Um dia eu estava muito cansada e percebi que eu estava deixando de fazer muita coisa só para estudar e vi que isso estava fazendo muito mal para minha saúde. Resolvi fazer uma lista que vocês vão conhecer com o tempo do que é preciso para obter sucesso. E os primeiros tópicos dessa lista são atividades físicas e descanso. Todos os dias, antes de começar os estudos, eu faço 1 hora de caminhada. Eu comecei fazendo 20 minutos e fui aumentando conforme meu corpo já estava adaptado. Mas hoje eu faço 1 hora de caminhada antes dos estudos. Geralmente o tempo de prova é muito longo e eu me sentia muito cansada no final dela. É claro que eu não vou dizer que hoje eu não fico cansada no final de uma prova. Mas eu me sinto muito melhor. E você? Tem alguma dica de atividade física que te ajuda nos estudos? Não se esqueça de compartilhar o nosso vídeo e de se inscrever no nosso canal e também nos nossos grupos do WhatsApp. Ah, os vídeos que eu estudei também estão aqui. Beijos, até a próxima!